A 22ª edição do Goiânia Mostra Curtas marca a volta da presença do público na sala de exibição. Por causa da pandemia, nos últimos 2 anos, a participação do público ficou restrita às plataformas digitais. A Adenilza veio na abertura e voltou ao longo da semana para assistir mais filmes. Com a pandemia, estava tendo só online, então a gente era bom, mas não era a mesma coisa estar aqui, presenciando, vendo de perto toda a estrutura. Então achei maravilhoso. As amigas Vitória e Amanda já estiveram em edições anteriores e estão contentes de poder voltar a ver os filmes na telona. Faz o público vir ao teatro, não só por curtas, mas para tudo que vem acontecendo aqui. Então acho que é uma oportunidade muito boa para todos. A gente está apoiando o cinema aqui nacional, brasileiro, e eu acho que é muito legal a iniciativa. E também a gente acaba assistindo várias coisas muito boas que a gente não teria oportunidade. Neste ano, o evento vai exibir 77 filmes selecionados entre mais de 900 inscritos. Obras que abordam temas como sonhos, a relação entre casa e território e a reinvenção de mundos. Eu preciso de dinheiro para fazer o que eu quero. O festival vai até domingo e traz 4 mostras competitivas. Curta Mostra Brasil, Curta Mostra Goiás, Curta Mostra Animação e a 21ª Mostrinha, voltada para o público infanto-juvenil. Estamos na metade do festival, tem muita coisa ainda rolando, né? Tem a Mostra Clássica, que é aberta ao público, debate, a Curta Mostra Brasil, a Curta Mostra Especial de Lugar Nenhum, e debate, e tem a premiação no domingo. Convido a todos para vir para o Teatro Goiânia e Vila Cultural Cora Coralina. E para saber mais sobre a programação, o site goianiamostracurtas.com.br. E tudo é gratuito para todos vocês.